Auto Dynamics, tudo bem? Olha só, acabamos de chegar aqui no South Georgia Motorsports Park, tá? Aqui em Adelcésio, Geórgia. Vamos entrar na pista pela primeira vez aqui e você acompanha a gente, tá? Aqui atrás o stand da Fueltec. Primeira vez, vamos pisar na pista aqui, tá? E você vai entrar com a gente, tá? Olha só, que maravilha, hein, pessoal? Estamos aqui de novo, depois de 2 anos. Nós viemos para o Lights Out. Agora estamos aqui no No Mercy. É um evento para os drag carros que usam pneus drag radial, mesmo pneu da turbo traseira brasileira. Os carros mais rápidos do mundo e mais fortes do mundo estão aqui no South Georgia Motorsport Park. Tratamento de pista aqui, pessoal. Aí. No Mercy 9. Bora aqui direto para Auto Dynamics. Valeu, pessoal. Vamos dar uma volta aqui no alinhamento pela primeira vez aqui no No Mercy. Tá? Olha só. So obviously any cars that sat out overnight, if you had a car that was not put back in before the monsoon got here, make sure you try to work the water out of the quarter panels. Make sure you try to work the water out of the quarter panels. You're going to step on the gas pedal, water's going to find its way out. He's running for tires are all over the starting line of the racetrack. You now want to have to stop it every 2 seconds at the monsoon starting line. Olha os caras que chegaram aqui agora, ó. É, moçada. E aí? Chegamos. Tudo bem? Estamos aqui. Beleza aí? Foi contente. Qual a primeira impressão aqui? Estamos meio perdidos. Já vieram alguma vez pra cá? Não, primeiro. Tudo monstro. Não é? É um monstro lindo. É. Ó, vou falar uma coisa, meus amigos. O negócio passando lá 3.7 não é brincadeira, não. Tô aqui, é loucura. Já chegamos. Nossa. Lá, já tá arrepiado. Chegou já. Lá, merda. A gente acabou de entrar. Um pouco assustado aí, esperando tomar água com açúcar. Pra... É isso aí, ó. Essa galera aqui, ó. Valeu. Pela Fueltec. Ó, o pessoal rodou pra caramba. Quanto mais brasileiro tiver aqui, sempre vai ser melhor. Então aqui... Nunca venho, vem aqui mesmo. Vem aqui, vale a pena. Porque o pessoal é muito... É... Doido. É. É um sonho, doido. Galera. É um sonho. Certo? Direto aqui pra Auto Dynamics. Valeu. Valeu, galera. Valeu, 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 valeu. See if we can take the big handy out there. The Baskin Truck Sales Machine, Larry Jemper's updated race car. Oh my God! He's gonna make it 3 doors. He's gonna roll on the left hand side. Can he do it? Brad Edwards looking pretty good with the Harold Power here. Right hand side, he's had a bunch of shutoff passes. So it's going down here. First qualifying session. Garrafa de litro que vocês querem? Dá uma olhada. É um mar de garrafa de litro. Auto Dynamics, bom dia. Olha, tô com dois caras aqui da arrancada brasileira, Marcelo Gribler e eu, meu amigo Marcelo Pires, dupla dinâmica aqui.
caras estavam assando. Os caras estavam assando a pescaria, né? Mas voltaram pra cá. Ah, e aí? O que, que é esse evento aqui pra você, Marcelão? Qual a sua conclusão sobre o evento aqui? Pra mim é o evento de arrancada mais bacana dos Estados Unidos. Tá. É muito show o negócio meio sem lei. Tá. Não é mais tão chato. Entendi. Curto bastante. E o nível dos carros aqui? Incrível, né? Tá. O nível de investimento, de acabamento do carro e de preparação, de aquele momento que o carro tem que largar, se não largar, não vai, é incrível. Tá. É, me parece bem mais, o ajuste fino é bem mais importante do que NHRA, por exemplo. Entendi. Aqui, o Dodge Challenger de Rob Gross. Marcelo, me diz uma coisa, cara, o fato da pista, daqui nessa pista, cara, os caras usam muito mais pressão, como é que é pra você isso aí, cara? Não, a parte mais interessante é ver como os caras conseguem tracionar com aquele pneuzinho ali com tamanha potência, certo? A pista é feita pros caras, né? A pista é um tratamento bem diferente do que pra slick, né? A Dragadial já é outra pista. Porém, eu disse, o que mais me impressiona, eu gosto do nitro. Mas então eu vou lá e põe um meio de estágio, o turbo tu consegue trabalhar. E a porra do blower, que tá chaveada a expressão. Então, por isso que hoje até aí só foi até que tá ajudando, né? Põe lá, capa os pontos, faz botar pro chão e a porra vai lá e vira. Mas vai o Nito vai virar, o Nito virou 3.8 agora, vai virar 3.7, que vira muito. Pessoal, achava uma brincadeira, que falei, aí ele gritou lá de longe pra mim, ó, o Nitro foi, hein? Tá chegando. É isso, ó, meu mestre. Marcelão Pires. É isso aí, galera. Quem puder, venha ver esse evento. É muito diferente. A maioria no Brasil é tudo ladrãozinho mesmo. Se gostar isso aqui, ó. Não tem regra, pô. Ó, tem que usar esse pneu, meu. Te vira pra tracionar. É contigo. É isso aí, Marcelão. Map Green aqui no No Mercy, aqui na Georgia. Pessoal. Valeu.